Ó, dá tempo, viu? Dá tempo, ó. E tá tendo uma demanda muito grande, graças a Deus. O povo tá vendo aqui, tá ligando lá pra adquirir o Prosta Gold, tá? Faz o seguinte, entra em contato agora, 0800-591-0461. Se você ligar agora, dá tempo de receber amanhã em casa, tá? Agora liga agora nesse primeiro momento, já pra agendar, porque existe uma demanda. As 50 primeiras pessoas que ligam, registra a ligação, as atendentes vão te ligar de volta, não paga pela ligação. Você sabia que 6 a cada 10 homens que são diagnosticados com câncer de próstata perdem a vida? Você sabia que o inchaço da próstata é a maior causa da impotência sexual? Sabendo disso, tá? A equipe do Prosta Gold tá aqui com esse produto pra você. Médicos no redor do mundo inteiro dizem que o ativo do Prosta Gold, esse aí, tem o Prosta Gold de dia e tem também o noite, é o melhor amigo do homem. Por quê? Porque age no desinchaço da próstata. Desinchou a próstata, automaticamente você começa a dormir melhor, levanta menos vezes pra ir ao banheiro. Aquela sensação de toda hora tá querendo ir, né, fazer o xixi. Vai uma vez, vai outra, vai passar, tá? Então liga agora, tá? 0800-591-0461. A demanda, graças a Deus, o pessoal tá ligando. Garanta já pra receber amanhã. Erli, liga hoje, já recebe amanhã. Isso. E o pagamento? Aí, ó, o pessoal liga pra lá e faz desse jeito, olha. Ei, eu quero empurrar. Eu quero, pô, diz desse jeito lá, Júlio. Eu quero empurrar o pagamento. Empurra o pagamento, combina uma data. Ó, você diz a melhor data pra você, empurra o pagamento, tá? 0800-591-0461. Liga hoje, recebe amanhã, empurra o pagamento e ainda vai levar, olha. Eita, Márcio Praia! Márcio Praia, toma um comprimido desse, vai nadando no farol e volta, com um braço só. Tô falando pra você, é lá em Cabedelo. Ó, tô falando pra você da maca peruana. Liga agora, recebe amanhã, tá? Vai ganhar a maca peruana, esse afrodisíaco 100% natural e é de graça, não paga pela ligação. Liga agora, 0800-591-0461. Adquiriu o Prosta Gold, ganha a maca peruana. Eita, deixa eu trazer um assunto que